paz do Senhor, bem-vindo a esse canal Nisso Pensar. Eu sou o pastor Kleber Arantes da Assembleia de Deus, Jardim Botânico, Cariacica. Se não é inscrito no canal, inscreva-se no canal. Estou colocando diversos assuntos relacionados a temas bíblicos. Você tem o direito de comentar, colocar a sua posição, não precisa concordar comigo, pois não sou verdade absoluta. A verdade absoluta é a palavra de Deus. Bacana? Então, nessa manhã, que Deus nos abençoe. Inscreva-se, compartilha e vamos lá para mais um tema. A forma correta, conforme os unicistas, a doutrina unicista, que só batiza em nome do Senhor Jesus. É a forma desse modelo, em nome do Senhor Jesus. Eles usam quatro referências. Primeiro, se encontra Atos dos Apóstolos 2:38, Atos dos Apóstolos 8:16, Atos dos Apóstolos 10:48, Atos dos Apóstolos 19:5. E algumas versões, dependendo da tradução, vai aparecer em Atos 2:38, desse modelo, está escrito em nome de Jesus Cristo. Já não é em nome do Senhor, é em nome de Jesus Cristo. Atos 8:16 está em nome do Senhor Jesus. Em outra tradução, em outra passagem bíblica, em Atos 10:48, está em nome do Senhor Jesus Cristo. Em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo, em nome do Senhor. Se fosse uma fórmula única, somente ia aparecer nessas quatro referências, somente um texto dizendo, dessa única forma, em o nome do Senhor Jesus. Sendo que aqui aparece em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo, em nome do Senhor. Então, toda essa tese que os unicistas usa para dizer que somente é em nome do Senhor, então cai por terra. Aí você fala, pastor Kleber, qual é a forma correta, então, do modelo de se batizar nas águas? Qual é a forma correta? Em qual nome que eu devo usar? Depende da fé da pessoa. Eu vou colocar aqui o ponto de equilíbrio e deixar bem claro. Mateus 28:19 está em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pastor, se alguém vir de uma outra igreja, batizado em nome de Jesus, ou em nome de Jesus Cristo, porque vimos que não tem aqui uma fórmula única, o Senhor recebe na sua igreja como membro? Sim, sem problema nenhum. Por quê? Porque a gente vê em várias passagens de textos que eu coloquei, que são várias formas, em nome de Jesus Cristo, em nome do Senhor, em nome de Jesus. Se fosse uma fórmula, aparecia somente em nome do Senhor Jesus, conforme os unicistas ensinam. É a mesma coisa da questão da bênção apostólica. Tem um texto aqui que diz assim, 2 Coríntios 13:14, que a graça do nosso Deus, o amor de Jesus Cristo, o amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo esteja com vós todos. Amém. Essa é a bênção apostólica conhecida no nosso meio, não é isso? Porém, Paulo, ele terminou a sua bênção apostólica nas suas cartas paulinas de várias formas. Por exemplo, há momentos que eu termino a minha bênção apostólica baseada em Romanos 16:20. Está escrito, Deus de paz em breve esmagará Satanás debaixo dos vossos pés. E a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus seja convosco. Amém. Ali ele terminou a bênção apostólica. Tem em textos de passagem também que Paulo, em Timóteo, Tessalonicenses, que ele termina assim, ó. E que a graça do Senhor seja no vosso espírito. Amém. Essa é a forma que ele terminou a sua bênção apostólica. Se fosse a bênção apostólica somente uma única linha de pensamento, todas iriam terminar que a graça de Deus, o amor de Jesus Cristo, a comunhão do Espírito Santo seja com todos vós. Amém. Só que aparece de várias formas diferentes. Assim também aparece várias formas de se batizar uma pessoa nas águas, porque o maior teor que está no cristianismo está em Romanos 6, a partir do versículo 2 e 3, que é um ato simbólico do sepultamento. Agora, se for em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em nome do Senhor, não importa. O que importa é que usou uma autoridade, autoridade que vem de Deus,
do Pai das Luzes. E os unicistas, eles não batizam em nome do Pai, do Filho e do Espírito. Eles dizem que é a fórmula certa somente em nome do Senhor Jesus. Inclusive, as placas das igrejas aparecem em nome do Senhor. Só que em Atos dos Apóstolos, 10:38, repetindo 8:16, 10:48, 19:5, aparecem versões diferentes, até em três fórmulas diferentes. Nome de Jesus Cristo, em nome do Senhor, em nome do Senhor e Salvador. E aí? Me explicam isso. Medita nisso. Que Deus nos abençoe. Pense nisso. Bacana? Compartilhe, que Deus vos abençoe. Ó, top. Agora você